we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. Cause I can focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of... Olá, olá, boa tarde, meninas e meninos. Como é que vocês estão por aí? Estou aqui um pouco atarefada, mas estou iniciando aqui este vídeo fazendo um belo docinho, uma bela sobremesa. Vai ser aqui um pavê de morangos. Olha o cusco que está aqui. Está ali o cusco. E então, vou fazer aqui um pavê de morangos. A Eduarda faz anos. Olá, boa tarde. A Eduarda faz anos e ela vai chegar já tarde. Éramos para ir até jantar fora, mas... Pronto, acabo por fazer tudo aqui em casa. Fui trabalhar às 7 da manhã, saí às 15 e pensei, olha, hoje, como eu já estou assim um pouco cansada, vamos fazer assim aqui isto muito simples em casa, vamos partilhar aqui com as minhas meninas do YouTube. Comprei um bolo, não fiz nada este ano, comprei um bolo de chocolate, foi o que ela pediu. Até comprei no Intermarché, não foi assim nada elaborado, só comprei depois à parte as velas. A minha afilhada e o meu afilhado até estão aqui em casa, e o namorado da afilhada que vieram aqui ainda buscar o presente do dia da criança, vejam só. E foi porque eu disse assim, olha, daqui a pouco está a passar a data, se não ficar boa a peça da roupa, vocês não conseguem trocar e perde-se o dinheiro. E então é assim, vamos fazer aqui um jantarzinho bem simples. É só para deixar esta data em branco. Sempre são 26 aninhos e ela sempre gosta de comemorar. Eu comprei o presentinho também para lhe oferecer. Depois vou mais logo oferecer a ela e ao João, porque um fez no dia 10 e ela faz hoje, não é? E eu vou oferecer aos dois. E é isso, olha, vocês vão-me aqui acompanhando neste bocadinho aqui deste momento aqui da nossa vida. E eu espero muito que vocês gostem. Permaneçam aí desse lado. Deixem um like, subscrevam-se no canal. E bora lá, vamos fazer aqui o pavê de morangos. Uns bifinhos com cogumelos. Vou fazer também um camarão à parte. Porque eu até era para juntar assim um camarão, mas o João não gosta. Vou fazer assim na travessa, não é? Vou servir na travessa. E é assim. Vamos cantar os parabéns e é mais um bocadinho aqui da minha vida que eu partilho com todas vocês. Eu já tenho aqui dois ovinhos que eu já estava aqui a mexer, uma latinha de leite condensado, vou juntar aqui meio litro de leite, eu vou levar este preparado aqui ao lume, né, que ele vai ter que depois ficar assim espesso, vou juntar aqui também duas colheres de farinha maisena. Eu estou a preparar tudo aqui a frio ainda, sabem? Não pode ser quente porque senão a farinha depois vai ficar assim toda cheia de grumos. E vou juntar também um pacote de natas. Este pavê fica sempre bom, não é? Sai sempre bem, é maravilhoso. Até porque tem o nosso leite condensado, não é? Vou colocar aqui as natas. Depois já tenho aqui também morangos, estes morangos são biológicos, são do meu canteiro. Consegui estes moranguinhos todos. E vou usar também os palitos de larreiro. Pronto. É um pavê que vocês também sabem perfeitamente fazer, não é? Só que eu estou aqui a partilhar com vocês, porque está a fazer parte aqui da sobremesa deste dia que nós vamos comemorar aqui o aniversário da minha filhota. Pronto, já está aqui bem mexidinho. Agora vou colocar no lume. Olha, Filipe Nogueira, podes-me ajudar a ir preparar o camarão? Vais buscar uma panela e pôr aqui ao lume? Eu estou a fazer aqui a sobremesa. E assim, entretanto, o camarão vai já cozendo, que é para depois estar fresquinho para o jantar, não é? Fazes favor. Olha, vou também utilizar aqui esta taça para eu fazer a minha sobremesa. E a Beca está aqui no chão, porque ela, quando tem pessoas em casa, a atenção tem que ser toda para ela, então tem que estar no meio das pessoas.
A afilhada está aqui, toda bonita, vestida de branquinho. Eles parecem que vêm todos de branco. Olha, não reparem, a mesa está assim nesta figura, não é? Há ali os miminhos que eu ofereci. Eles ainda têm ali uma torre de um computador. E eles estão aqui, olha, vestidos de branco também, os dois iguais, o afilhado e o namorado da afilhada. Eu tenho uma luz ligada, mas não sei se a iluminação vai ficar assim boa. Espero que sim. Eles não vão ficar para jantar, vão jantar fora. Eu bem que os convidei, mas eles não puderam, não podem cá ficar. Enfim, vai ser só para nós, cá em casa, aos quatro. Este ano vai ser assim. Buscar o camarão. Olha, já fiz aqui o creme. Aqui, entretanto, a panela do camarão d'água, que eu coloquei água e sal, já começou a ferver. Vou juntar aqui 1 kg de camarão que eu comprei. Olha, foi no dia das compras que eu acabei por me esquecer. Não vos mostrei o camarão que eu tinha dito que estava dentro do congelador. Pronto, agora já está assim a cozer, não é? Vamos deixar aqui cozer pelo menos aqui durante aí uns 20 minutos. E com a conversa, aqui juntamente com eles até já acabaram por sair, porque eles não jantam cá, não é? Deixei pegar um bocadinho no tacho e tive que transferir para aqui, mas pronto, está ótimo na mesma, mas ainda fui a tempo, porque senão ficava sem sobremesa. Eu agora já tenho aqui um pratinho com leite, que é para umedecer os palitos de larraine. Vamos formar aqui a sobremesa, porque convém, ela estar fresquinha, não é? E o creme ainda está quente. Eu vou colocar aqui um bocadinho no fundo, que é para agora poder colocar o palito. Bom, vamos ver se eu não faço aqui cagada, não é? Isto a gente anda sempre à pressa de um lado para o outro. Foi sair do trabalho, passar pelo Intermarché, ver se havia bolo, porque eu não encomendei. Porque a ideia mesmo éramos para ir jantar fora, só que as voltas correram ao contrário, sabem? Nunca é como a gente quer que as coisas correm, não é? E então pensei assim, fazer o jantar cá para casa, para nós, e cantarmos os parabéns, não é? Só para passar em branco. Mas eu, para ser assim mais rápido, sabem o que é que eu vou fazer? Vou colocar no congelador. Eu agora vou colocar assim morangos. Eu vou meter mais palitos e vou fazer assim até terminar. Os morangos é que não são muitos, porque foi ali do canteiro, não é? E eu pensei assim à pressa fazer esta sobremesa. Vou fazer também aqui uma mesinha. A Eduarda irá sair lá para o lado das 6 horas e depois então é que vem. Mas isto agora, como é verão, parece que não, ainda há tempo para muita coisa. As time went by so slowly, if only he could show me silver and gold. Oh, he didn't need no reason more than the oh so pleasing bright shining silver. The eye, you're like a
behold. You had your eyes on all the bright shining. Já finalizei aqui o pavê. Não deixei assim muito cheio, porque vai ser só mesmo para nós os quatro. Depois eles amanhã também vão já embora. E depois torna-se muita sobremesa só para mim e para o Filipe. Eu agora vou finalizar aqui com um chocolate granulado, mas cor de rosa. E pronto, está finalizado. Podia colocar aqui talvez uns morangos, mas os morangos foram mesmo à ponta aqui para a sobremesa, sabem? Para colocar dentro do pavê. E então aproveitei e coloquei assim o chocolate granulado cor-de-rosa, só para dar um acabamento diferente. O camarão até já acabou de cozer. Vou colocar aqui dentro do alguidar com água gelada e sal. Já aproveitei para lavar aqui a louça que eu tinha suja, que eu fiz a sobremesa. Isto hoje é tudo assim, é um bocadinho de correria, não é habitual, porque aos outros anos eu faço sempre uma decoraçãozinha para o aniversário dela, seja dela, seja meu, seja do Filipe. Eu faço sempre assim uma decoração, faço eu própria o bolo, faço tudo com mais calma, mas fui trabalhar e não tive mesmo condições de o fazer. E até ela também, quando é o aniversário dela, quase sempre está sempre em casa, né? E este ano ela, graças a Deus, esteve a trabalhar e então foi mesmo muito corrido o dia. E está a ser corrido agora, eu vou fazer tudo aqui um bocadinho a correr e tentando partilhar também com vocês aqui o momento. E quando ela chega já não me consegue ajudar nada, pois é claro, quando ela chegar é horas de jantar. Fiz somente a sobremesa, o bolinho comprei já feito, faço uns bifinhos com natas e pronto, cantamos os parabéns e olha, vai ser assim este ano. O principal é a gente estar juntos, termos saúde dentro do possível, não é? E é assim. Estou aqui a fazer uns embrulhos, não muito jeitosos, mas é só para não ficar a ver se o saco, porque eles quando chegarem ainda não vão abrir o presente. E assim, veem do que é que se trata logo. E assim, eu faço aqui um embrulhozinho para eles não verem, porque eles são muito cuscos. Principalmente o João é tão fofo.
Entretanto, já estive aqui a preparar a mesa, coloquei todos os itens e agora quero mostrar os detalhes a vocês. Coloquei aqui uma mesinha à base de cor-de-rosa, não é? Os caminhos de mesa cor-de-rosa, os copos cor-de-rosa. Coloquei então foi o prato azul escuro para destacar, não é? E como também tem ali as pétalas, assim aquele verde a puxar para o azul, ficou bem. O guardanapo branco fica sempre ótimo em qualquer mesa, com florinha branca. E claro, hoje tenho o talher dourado, já que é para o aniversário da filha. Tenho também ali pela primeira vez o meu tabuleiro que eu comprei na Feira dos Hados. Acho que fica aqui bem para servir os meus bifinhos. E pronto, coloquei também aquela jarrinha branca com as flores, com os tons assim puxar para rosa. Ficou aqui bem já nota. O preto, além da palavra amor, também ficou muito bem. E olha, ficou simples, ficou uma mesa fofa. Está ali a entrar a claridade da janela, mas acho que vocês veem aqui bem. E olha, digam lá aí se não ficou uma mesa simples e bonita. Mesmo para nós aqui comermos em família, não é? Porque vai ser só nós quatro, mas vai ser bem agradável estarmos aqui a jantar todos e depois podermos partir o bolo, cantar os parabéns e enfim, vocês vão nos acompanhar aí neste bocadinho da nossa vida. Entretanto, já estou aqui a avançar com os bifes, para não deixar tudo para a mesma altura, não é? Já coloquei ali uma frigideira, tipo uma caçarola grande, com azeite, para ir aquecendo, para eu ir passar os bifes, porque já coloquei também duas latas de cogumelos, porque eu gosto muito de cogumelos, a Eduarda gosta muito de cogumelos, e então vou colocar duas latas. E eu tinha deixado temperado os bifes, para depois estarem com algum sabor, não é? Esta taparoeirazinha assim, com bife de porco. Não fiz, hoje foi bife de peru. Fiz com bife de porco. Eles estão fininhos, que eu disse ao senhor para, do talho para cortar fininhos. E então deixei-os temperadinhos com molho de soja, sal, pimenta, alho, louro, vinho, e acho que não estou a esquecer de nada do que eu coloquei aqui. E devem estar gostosinhos, não é? Porque a gente deixando assim a carne a marinar tem outro sabor do que a gente fazendo logo na altura. Entretanto, a Eduarda, quando vier, também vai ter que passar para casa de uma colega, porque ela disse que queria passar por lá, porque senão depois não tem tempo e o bebê já nasceu há alguns dias. Como a colega teve bebê, queria lá ir entregar o presente que ela comprou, porque é amiga de longa data, é de infância, é mesmo, conheceram-se na escola ou na creche, acho que foi na creche, que elas se conheceram e ficaram sempre amigas e agora ela teve bebê e ela foi entregar-lhe o miminho para o bebê. E entretanto eu vou avançando aqui com os bifes para não juntar tudo para a mesma altura. Eu já tenho aqui os bifes já quase todos preparadinhos, não é? Estão ainda a fervilhar. Já coloquei aqui. Hoje vou utilizar aqui manteiga e sal, água para fazer o arrozinho. A Eduarda também já está quase a chegar, porque entretanto eu liguei para dar os parabéns, porque era 6h20, foi a hora que ela nasceu. Eu gosto, não sei porquê, mas olha, o Felipe gosto sempre de ligar ao meio-dia, gosto sempre de ligar quando é a hora que a pessoa nasce. Tive o dia todo e nunca deu os parabéns à Eduarda, só agora. Então ela já está quase a chegar, eu também só falta fritar a batata e o arrozinho está quase tudo prontinho. Também, olha, digo-vos uma coisa, também já estou com fome. São 7 horas, a gente, como vocês sabem, a gente come cedo em casa. Mas, não sei porquê, mas eu estou com fome, não sei se foi porque não lanchei. O almoço também foi peixe cozido lá no trabalho e então estou com fome. Vou-me agarrar hoje ali com unhas e dentes aos bifes, à batata frita e ao arroz,
e depois ainda temos a sobremesa, temos o bolo, não é? O bolo de aniversário que comprei, que é de chocolate, foi o que ela pediu. Enfim, hoje é para comer pelas largas. Já temos tudo aqui na mesa, porque eles já acabaram de chegar e eu nem terminei de fazer os bifes aqui com vocês, mas olha, ficaram assim, bifinhos com cogumelos com muito bom aspecto. Já tirei também o camarão aqui para a mesa, fiz então a batata frita, o arrozinho com cenoura e pronto, olha, eles chegaram. Anda aqui tudo numa barafunda, olha, é becas atrás deles. Vou acender aqui a luz, digam olá. Digam olá. O João, como você, eu tinha comentado, tinha fez os anos a dia 10, a Eduardo faz 8, não é? E então, vamos cantar aqui os parabéns aqui ao casalinho hoje. Cá em casa, apesar do João já ter feito, mas a gente canta hoje na mesma pelo aniversário dele. Bom? Eu esqueci. É que seja bom. Ah, é. Gostaram de um bifinho inteiro? Não, eu tenho aqueles pedrinhos de chocolate. Ah, até mais. Eu quando cortei um bocadinho, quando eu fazia, cortava mesmo um bocadinho. Está bom. Save me, I'm ready to be falling, to be living, come and save me, send a carpet, send a wave, send a memory to save. Meus amores, já terminamos aqui de jantar e eles não estão sossegados a querer ver a prenda. Parecem eles agora uns pequenitos, estão a ver? Eles quando chegaram já queriam ver a prenda. Eu é que disse, fica para depois de jantar. A gente acabou de jantar, já comemos a sobremesa. Olha, a sobremesa sabia assim um tiquinho de nada. Pronto, porque como deixei pegar um bocadinho no tacho. Mas era muito leve, porque tinha o sabor do morango e então come-se perfeitamente, não se deixa estragar nada, a gente comeu e repetiu. E agora eu vou entregar então aqui os presentes, o Filipe está aqui com um bocadinho de tosse, vou entregar os presentes, vou beber um cafezinho e vamos ver se eles vão gostar aqui do que eu comprei. Becas Maria, as prendas não são para ti. Vai até com a mana. Vai até com a mana. Vá, primeiro vai ser para o João, porque o João fez anos por ti. Não é? Então vai o João, porque vai ter com o João, olha. Vai ali ao João. Ali ao João, isto é para a mana. Anda cá. Vai lá para a mana, anda cá. Vai lá para a mana. Ai, Jesus. Se apaga a luz. Vá. Meu Deus, vocês não estão bem a ver.
Eu vou puxar vocês um bocadinho mais aqui para o pé. Olha. Estava a tirar o bocado. Aqui. Vá. Aqui. Então fazem cair os copos. Não. Vá, tira lá. Não. Está bem, está bem. Está bem, está bem. Não, agora é este aqui. Vai lá ficar aí, mãe. Não, fica lá. Não está aqui, vá. Toma. Tira ela de cima da mesa. Não, ela não pode estar em cima da mesa. Ela gosta de cima da mesa. Então, o que é que é? Becas! Então gostou? Ou não gostou? É? Uhum. Zoom aqui nos meus ouvidos para ser gostou dessa. Becas, olha aí ela! Quem poderá ter sido, né? Zoom aqui aos ouvidos que tu gostavas de uma pulseira dessa, assim, então. Não conheço. Eu fui lá dar uma volta. Né? Agora vai aqui para a Dona Eduarda. Não, Eduarda, ainda é uma menina. Vá, abre lá a prenda. Essa prenda. Ai, meu Deus. O que é que será? O que é que será? Ela tem um embrulho bem bonito. Olha lá. Ai, segura aí a cadela, meu Deus. Mas que a gente para com isso. Mas que coisa. Ela também é mimada. Mas não foi a única a pedir presentes aqui. Este senhor aqui do meu lado também pediu presentes. Isso tem uns deveres que têm que ser feitos que a senhora alertou. O quê? E é então, gostou? No carregador do telemóvel tem que ser no computador? Tem que ser no computador que isso tem que ser carregado. Ok. Não pode ser no. Não sim. Carregar o telemóvel. Mas ao menos digam se gostaram das prendas. Ah, claro que gostei. Já gostei. Não consegui pedir. Por amor de Deus! Mas já estava a pedir desculpa. Pronto, agora quem tem que ficar com esse? É quem? Este. Eu fico com o velho e compro o novo para ela. Pois então. Os pais é assim. Vá, coloca lá as velas no bolinho. Só o João é que não tem velas, mas cantamos os parabéns lá para os dois. Bem. Hã? Não se segura? As velas são assim tão pesadas. Parabéns a você. Não, a primeira fatia tem que ser para o João e para a Eduarda, com certeza, não leva mal. Eu posso ficar com o resto do bolo. Bom, ao menos é de chocolate, como a senhora pediu. Vamos lá. Toma. Ah, é para o chefe. Não comprei champanhe, mas quero que se consuma. Então começa. A gente também não liga a champanhe. Não, não vejo. Vá, vamos lá fazer um saltinho. Vá, cuidado de si.
vai acima, vai abaixo, e vai para dentro. Para o ano, a gente esteja a fechar novamente o aniversário do Eduardo do João. Com saúde! Com muita saúde! Para o ano, estamos a pôr na mãe.